O detento de 31 anos, Luciano Miguel Vieira, aproveitou que, na parte da noite, o número de policiais na 9ª SDP de Maringá é consideravelmente menor do que o normal, para pedir ajuda. Luciano foi detido no início do mês de novembro, acusado de furto. Ele disse ao carcereiro na noite de terça-feira que estava passando muito mal e que precisava de atendimento médico. Antes de ser encaminhado ao hospital, ele foi analisado por uma equipe do SAMU, que não constatou nenhuma alteração no paciente que pudesse ser atribuída a uma doença. A polícia acredita que Luciano encenou o problema para criar uma possível oportunidade de fuga. O rapaz estava passando mal, os presos lá e as presas fazem o barulho lá, o alvoroço para chamar a atenção. Nós tiramos de pronto o detento para ver o que estava acontecendo, até preocupados com a própria saúde dele. Chamamos o SAMU para que viesse aí para atender com a questão do corpo médico, técnico lá de saúde, e foi constatado que não tinha nada esse rapaz, como ele estava alegando. Mas fato é que o preso não estava como ele afirmava. Nós não tiramos ele daqui, porque não tem por que tirar, tá bom? Volta para tua cadeia, meu amigo. E nós estamos atentos a essa potencial ou eventual possibilidade de arrebatamento ou rebelião. Então a polícia está atenta. Esse foi um caso, poderia ser uma tentativa de arrebatamento? Até poderia, devido à simulação do preso, mas não por conta deste carro. Esse carro nós conseguimos pegar e não era o caso. Agora, por que que ele queria dar uma voltinha para ir no posto de saúde ser tratado? Aí que nós estamos atentos nesse sentido e continuaremos cada vez mais.